6 horas, repita, 6 horas. Olha, São Paulo, olha Brasil, uma manhã de segunda-feira que começa aí com temperatura variando entre os 15 e 16 graus e um frio seco, não é, Massari? Se a segunda-feira começou com queda nas principais bolsas de valores da Ásia. Horas 11 minutos. Repita. 6:11. Eu até imagino que o Sarney gostaria de ser engenheiro e não advogado. O pai obrigou a fazer advocacia, ele tinha sonho de ser engenheiro elétrico, por isso que ele adora a Eletrobras. Ele controla a Eletrobras há 2 décadas. Eu não sei porquê, qual é o sonho, qual é a razão. Né? Ele quer as luzes da academia? Eu presumo que seja isso, que seja que tenha a ver com a sua grande e valiosa produção literária. Então... Ele começou a beber. Ele exagerava. Ficou um homem nervoso, chato, autoritário, violento. Ele não para. Deu vair à mulher. Ela reclama do Wagner. Deve ter dormido tão bem essa noite, graças a Deus. Tava precisando de uma noite de sono. Bem dormida, né? De preferência. Tem que dormir cedo, se quiser acordar. A vida dela, agora, é uma treva. Em casa. Briga, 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 briga. Para com a cachaça. Para com a cachaça. Ela grita, para de beber, para com a cachaça. Vou te cortar a cabeça e pôr numa panela. Palavra de bêbado. Conversa de ébrio. Estação Terminal Guaianazes, próximo trem com destino a Estação Luz, plataforma 4, lado direito do trem. Tchau. Ela tomou a placa dele e começou a esfaqueá-lo.
ferido. Ele lutou com ela e ela o esfaqueou mais ainda. Wagner caiu. Wagner morreu no local. Ai, acho que foi, não sei, porque ele não anunciou nem nada, foi na quinta-feira. Ele passou direto, mano. Aí acho que ele lembrou, ele teve que voltar pra trás do treino, tá? Não, tá brincando, mas teve um também que ele sabe que assim, eu não aprendi. Aqui na estação de Guanás mesmo. O cara passar. Direto assim, já pode. Tem que voltar, né? Tá tua assim. Pé. Para que surja uma viagem de paz para nós, né? Dá um dia de paz para nós, né? Vamos orar em nome de Jesus. Soberano de Deus, poderoso Pai, em nome do teu filho amado, Jesus Cristo. Pai Santo, Pai querido, Pai amado, mais uma vez, Senhor, nos colocamos na tua presença, Pai, para te louvar e engrandecer o teu santo nome, Senhor. Fecha, meu Deus, a boca do leão, Senhor, para que não se levante contra a tua palavra, Senhor. Fecha, meu Deus, a boca do inimigo, Senhor, que não sejamos envergonhados, Pai, perante a tua palavra, Senhor. Pai querido, Pai Santo, Pai amado, em nome de Jesus, Senhor, leva-nos, Senhor, segundo pelas tuas mãos, Senhor, livra-nos, guarda de todo mal, Pai. Mas a Bíblia diz que quem está alegre canta, né? Vamos cantar um louvor para a glória de Deus, 243, ele diz assim: nós abrimos esse culto em teu nome, ó Jesus Cristo, ao pequeno e ao adulto, cuja divina vem da torre. Você é louco, gritando dentro do trem. Olha, não me envergonhe desse evangelho, porque ele é poder de Deus para a salvação do homem. Sou testemunha verídica disso. Ex-viciado no crack, na cocaína, ladrão, estelionatário, alcoólatra, e Deus me libertou. Aí você diz, ah, pregador, o cara mata, rouba, cheira, fuma, depois se esconde atrás da Bíblia e diz que está salvo. É verdade. A Bíblia é poder de Deus para a salvação do homem. Só Jesus pode te defender diante de Deus e te dar o livramento e a vida eterna. Porque existe uma coisa, morreu não acabou não. A Bíblia diz que há dois caminhos, o caminho da vida e o caminho da morte. Há duas portas, a porta da vida e a porta da morte. Alguém puder me ajudar, menos uma alimentação, uma moedinha, 5 centavos, 10 centavos. Um passo de trem de ônibus, metrô. Menos para me comer, comida, uma alimentação. Muito obrigada, senhores, e uma boa viagem. Vamos desembarcar ali na Estação da Luz. Algumas pessoas vão desembarcar na Estação do Brás. Se você quiser conversar conosco, tiver alguma pergunta, se quiser uma oração, uma causa aqui, porque a medicina desenganou, nós vamos orar por você. A luta está fora, mas com Jesus dentro. Thank you.
Atenção, você que nasceu sob o signo de Capricórnio. Capricórnio, essa fase de correria no trabalho está terminando. Em breve, tudo estará no seu devido lugar, hein? É mesmo. Tá aí, Sagitariano, e pra você que é de Capricórnio... Na linha, pode fazer o seu anúncio. Estou precisando fazer algum trabalho em casa. Se alguém aqui da região quiser alguma coisa para me oferecer, eu fico muito agradecida. Muito obrigado, um abraço e parabéns pelo programa. Muito bem, Leonice, tá preso. Alerta de mil pênis que são amputados por causa de higiene. É uma barbaridade isso no Brasil, hein? Diferenciado para aposentado. Eu não... Tá bom. Ana Paula, você tem um papagaio aí ou não, Ana Paula? Não, eu não tenho. Eu tenho dois cachorros que são tudo que eu tenho para mim. Ela tem eu e você de papagaio. Estou falando no radinho lá. Las grandes bendições, los grandes milagros, Deus meu, agora já posso garantizá-lo a toda a gente que concorrer para o interior de nossas igrejas. Gente, me sofrimento na toa. É menina? Ela vai fazer 17.
muito, agora cismou que quer trabalhar, né? Aí eu falei, menino, vai trabalhar no quê? Você sabe fazer o quê? Vai lá. Aí saindo ela e meu sobrinho, fazendo, entregando currículo. Oi? Que cheiro é esse? É da companhia Suzano. Ah, de celulose? Forte, né? Cristina, agora tem outra notícia aí a respeito de mais um caso de violência envolvendo um policial. Dias, a capital paulista teve quase metade da chuva que normalmente ocorre durante o mês de novembro. Nessa terça-feira... Duas e um. Milagres, milagres, milagres. Milagres só Jesus pode fazer. Os surdos vão ouvir, os mudos vão falar. Os cegos irão ver, os paralíticos andar. Os surdos vão ouvir, os mudos vão falar. A bênção que eu recebi, pastor, foi da minha pressão. Falei, eu sei que Jesus vai me dar a solução, e eu tenho certeza. E eu pedi a Deus, falei, olha Senhor, eu fui revelado, eu quero a minha vitória. Quando eu cheguei na minha casa, nós passamos no açougue, aí eu olhei assim no açougue, me deu vontade de comer mocotó que eu gosto, né? Eu nunca mais tinha comido por causa da pressão. Aí eu falei pro meu esposo, falei, ó, compra o mocotó daquele, vamos levar pra gente fazer. Eu fiz o mocotó e aí eu falei, o que eu vou comer? Eu tenho certeza que Jesus me curou, e aí eu não tava sentindo nada da pressão. E ali, irmão, eu comi aquele mocotó 9:30 da noite e deitei, levantei, tudo bem, não tomei remédio. E de terça-feira pra cá, irmãos, até hoje eu não tomei nenhum medicamento da pressão, pra glória de Deus. Aleluia, Jesus! Canta cigarro, vem
da saga, essa beira da estrada. Vem das borboletas de várias cores, vem deixar as flores já desabrochando. Esse pedacinho de chão encantado foi abençoado por nosso Senhor. E nunca nos deixe faltar no sertão saúde, união, a paz e o amor. Valeu, galera. Pessoal, eu sou Ed Boy do pandeiro. Só que eu tô sem um pandeiro porque ontem levaram o meu pandeiro e levaram o meu CD por atacado. Posso levar minha alma. É o fiscal da CPTM, que não pode cantar no trem, só pode, ó. E como eu não sei fazer isso, eu venho aqui cantar uma música, vender meu CD e pedir. Não é pecado. É pecado pedir, moço. Me dê logo 50 centavos. Eu vou é cantar. Quem quiser ganhar dinheiro, vai trabalhar. Estação pra tua pé. Tua pé, meu? Viajando? Retificando, estação Corinthians Itaquera. Ao desembarcar, cuidado com o vão, entre o trem e a plataforma. Dormiu, meu? Eu vou cantar, e quem cantar mata a saudade, quem voa quer liberdade, quem trabalha quer ganhar. E assim, ó, sou Ed Boy, é do pandeiro, eu sou lá da Paraíba, minha terra adorada, sou homem trabalhador, não gosto de cachorrada, eu vou falar do rico e o pobre, preste muita atenção, canto meu verso é no Brasil, eu canto até no Japão. Estação Terminal Guaianazes, acesso aos trens com destino Estação Estudantes. Ao desembarcar, cuidado com o vão, entre os trens e a plataforma. Boa noite. Em Brasília, 19 horas. Destaques da edição de hoje da Voz do Brasil. Levantei 6:30 da manhã para o doutor Gabriel. Aí cochilei mais um pouquinho, quando foi embora, eu levantei para lavar a boca. Estraguei tudo na mão. Chega, levantou a bolha, olha. Oxi! Aí eu recolhi, quando eu recolhi, começou a chover. Nossa, hoje caiu uma chuva, viu? Foi. A falta de investimento no futebol carioca também é uma coisa sem limite, hein, Sandro? Ó, Botafogo hoje apresentou o André Lima. Acho que o Botafogo tem time para lutar por título. Ele pode achar o que ele quiser e eu posso discordar, mas o time do Botafogo é fraco. O André Lima... Está se sentindo cansado, estressado com os problemas diários? Melhore já a sua disposição geral e tenha mais energia para enfrentar o dia a dia tomando... Falta uma semana para começar o recesso no Congresso Nacional e a CPI da Petrobras até agora, ó. Teve um prefeito que ele foi prefeito em quatro gestões, mas travou o Mogi. Não deixava que você em Mogi. Então Mogi era uma cidade dormitória, né? Muitas pessoas moram lá e de manhã você sai pra trabalhar fora. Ferraz também era assim, né? Era agora. Agora... Da Minhoca, JB. Olá, galera. O Carlos
da tapioca está passando na sua rua. Aproveite esta oportunidade. Temos deliciosos. Fica minha irmã ficou casada com 10 anos. É. I'm chato pra caramba. Verão da Cebra Tiveram de Tiro, ele tem raça. Deixa a bola pra Celá, será que colheu? Tem você ali pedindo. Celá vai cruzar pra você ali, bola da Celá. Tocou pro gol, Fernandes, é gol! Você chega em casa? Você sabe quanto tempo eu tô te esperando, Pedro? O que que significa isso, Letícia? Isso é um daqueles cartõezinhos que entregam pra gente na rua. Eu esqueci de jogar fora. Mentira, Letícia! Mentira! Você colocou um detetive pra me seguir! Mas chega, eu não quero mais saber de papo. Eu me cansei de você. Eu me cansei, sabe, da sua neurose, do seu ciúme mesquinho, medíocre, entendeu? Eu tô cansado, Letícia. Eu não aguento mais. Passa bem, Letícia. Passa bem. Da sua audiência, você ouve pelo som do rádio, o som mais gostoso e apaixonante para se ouvir futebol. Das ofertas para ver se eu pago a pensão hoje ou tomo algum café, alguma coisa. Que pecado é roubar, é pecado pedir? Então me dê logo um real logo aí que eu vou começar a pedir agora. Gente, qualquer incentivo aí, ó. Quem tiver nas condições, eu gosto de passar um chapéu. Eu até perdi o chapéu. Obrigado, moça. Ó, pessoal, quem quiser o telefone pra show, a vizinha morreu. Obrigado. Bom, gente. Deu logo aí, filho. Você é nordestina, né? Eu tô com ele, já dei. Tá? É seu esposo? É. Ela é do Nordeste, né? Conheço pela cabeça que é grande e espalhada. Nordestina é tudo assim. Bom, pessoal. Além de mais contato. Tá todo mundo.